Bravo Delta Golf, pose completa. Tio Bravo Delta Golf, por autorizado. Mantenha a espera no ponto de espera Alfa, aguardando a corrida para você seguir o meu auxiliar no táxi. Assim a gente vai manter a espera no saída Alfa. Afirmativo, faz o backtrack e aguarda nessa primeira saída à sua direita.